Problemas de equação do primeiro grau. O dobro de um número adicionado à sua quinta parte é igual ao número somado com 30. Qual é esse número? Vamos montar esse problema? Vamos lá. O dobro de um número. O dobro de um número. Adicionado é mais, adicionado à sua quinta parte, ou à sua quinta parte. É igual ao número, né, somado mais com 30. Então, ó, o dobro de um número adicionado à sua quinta parte é igual ao número somado com 30. Ok? O que que eu vou fazer agora, então? Eu vou pegar este denominador 5, vou multiplicar por 2x, vou fazer a mesma coisa aqui, ó, vou multiplicar por x e depois eu vou multiplicar por 30. Olha, 5 vezes 2, 10. Esse x agora vai estar ao lado do 10. Mais x, que é igual 5 vezes x, 5x. Mais 5 vezes 30, 150. Ok? Olha, aqui, ó, dá para eu somar, né? A letra sozinha, entende-se que tem um 1 do lado. Então, dá para eu somar, ó, 10x mais 1x, que nós vamos ter 11x, ok? Que é igual a 5x mais 150. Agora, eu vou pegar esse 5x e vou jogar para lá do sinal de igual com o sinal trocado. Vai ficar 11x, é mais 5x, vai para lá, fica menos 5x, que é igual a 150. Agora dá para eu efetuar aí, ó, 11x menos 5x, vai dar 6x, que é igual a 150. Então, x que é igual a 150, o 6 está multiplicando, passa para lá, dividindo, né? Então, 150 dividido por 6 vai dar x igual a 25.